Ai, ai, pois é, gente. Notícia triste para quem gosta de mim, principalmente para quem gosta do meu canal de dublagem, Belmiro Memes, dublagem de animais. Pode ser deletado a qualquer momento do YouTube. Se você entrar lá no meu canal Belmiro Memes agora, você vai ver que não tem mais vídeos. Foi tudo excluído já. São mais de 2 milhões e 600 mil inscritos, milhares e milhares de dublagens, mais de 1 bilhão de visualizações. São mais de 5 anos de trabalho. Tudo isso pode ser deletado por conta de uma pessoa. Pois é, o inimigo é sujo, tenta nos derrubar, mas a gente vai seguir em pé lutando. Escuta aí a história para você entender. O YouTube tem uma política muito rigorosa com direitos autorais. Por exemplo, se eu tô gravando esse vídeo aqui e você chegar lá e postar no YouTube, eu tenho o direito de remover esse vídeo porque foi eu que gravei. Eu tenho direitos autorais e eu não dei permissão, então eu posso remover esse vídeo. Qual o problema? Para eu fazer as dublagens de animais, eu uso vídeos de outras pessoas para fazer as dublagens. Não sou eu que gravo os vídeos, eu só faço a dublagem. E aconteceu de uma pessoa que eu usei esses vídeos para fazer dublagem, não gostou e me aplicou um strike no canal. Strike é quando remove o vídeo e dá uma punição. Se você receber 3 strikes no seu canal, você perde o seu canal para sempre, é deletado. Mas até aí tudo bem, que eu só tomei um strike, só não pode tomar 3, né? Mas essa mulher que aplicou strike, ela avisou para outras páginas que eu tava usando vídeo de outras páginas também, não só o dela. Ela, ó, fulano tá usando teu vídeo aqui, ó. Aí avisou para um, avisou para outro. Porque várias páginas vieram conversar comigo ao mesmo tempo e todos eles se seguiam, todos eles estavam ligados entre si, então rolou alguma comunicação ali de todo mundo. Porque se viesse conversar comigo e falar, ó, remove meu vídeo, não gostei, eu chegava lá e removia o vídeo tranquilo. Mas não, essa mulher já aplicou strike e ontem mais uma página aplicou strike também. Se eu tomasse mais um strike, eu perdi o canal para sempre. Aí eu fui conversar com essa mulher, falei, ó, vamos acertar isso aqui, eu não posso perder meu canal, é meu trabalho. Quanto que você quer? Ela pediu 30 mil reais pelos vídeos que eu usei dela. A única forma de remover o strike é quando a pessoa mesmo remove. A pessoa que aplicou o strike, ela pode remover. Só que ela queria 30 mil para poder remover. A outra pessoa que veio falar comigo, que deu o segundo strike, a mesma coisa também queria. Aí daqui a pouco aparece outro, daqui a pouco aparece outro. E como é que eu vou me manter dessa forma? Você pode falar, Patrick, apaga os vídeos dela. Não, já era, gente. Quando a pessoa dá strike, mesmo que você apague o vídeo, já tá com strike no canal. Eles têm direito de chegar, de cobrar um conteúdo, pelo conteúdo dele. Tá certo, não pode usar mesmo o conteúdo dos outros, não, apesar da internet ser liberado, né? Todo mundo usa coisa de todo mundo na internet. Mas se a pessoa não gostou, não tem problema, eu lhe pago. Qual a proposta que eu fiz para ela? O dinheiro que eu ganhei usando o seu vídeo aqui, eu lhe passo 100%. Você vai ter tudo, ainda paga um extra pelo transtorno que eu lhe causei. Mas não era o que ela queria, não dava 30 mil reais. Então ela não aceitou, ela quer porque quer os 30 mil, senão deleta o canal. Gente, eu achei isso muito injusto. Tudo bem que a gente não pode precificar o trabalho dos outros, ela pode cobrar quanto ela quiser pelo trabalho dela. Só que eu duvido muito que ela ia cobrar 30 mil reais pra uma pessoa que chegasse lá perguntando sobre o trabalho dela, entendeu? Ah, quanto você cobra pra fazer um videozinho pra mim? Ela cobrou esse valor porque viu que eu tava na beira da morte ali. Ou eu pago, ou então isso é até extorsão. Isso é crime, é isso. Ela veio falar que eu tava cometendo um crime, que eu tava pegando os vídeos dela. Crime é isso, minha filha. Isso é extorsão que você está fazendo. Eu acho engraçado que nos vídeos dela tá lá cheio de música dos outros. Será que ela paga direito autoral aos cantores para usar essa música? Ah, Patrick, mas ela não ganha dinheiro com vídeo porque ela posta no Insta. Ela posta no Insta, mas a página dela é monetizada. Ela faz propaganda de pet shop, faz propaganda de ração, de roupinha para gato. Ela ganha dinheiro. E ela atrai o público para a página dela usando música dos outros. Ela paga direito autoral das músicas pros cantores? Vi ela usando dublagem de outros filmes aí da Disney. Ela paga direito autoral à Disney? Usando fantasia no gato, fantasia de herói do Superman, do Batman. Ela paga direito autoral à Marvel, à DC, que tem a propriedade desses heróis? Mas enfim, vamos bola pra frente. Aí você me pergunta, Patrick, o que você vai fazer? Vamos se reinventar mais uma vez. Já estou bolando aí uma equipe para gravar meus próprios vídeos. Ou seja, eu não vou usar mais vídeos de outras pessoas. Aí vai ser 100% original meu. Eu vou gravar os vídeos e fazer a dublagem. Aí você fala, ah, Patrick, pede até os inscritos mandarem os vídeos. Eu já pedi, gente, mas infelizmente os vídeos não têm muita qualidade. Ou o gato não faz nada demais no vídeo, sabe? Não é uma coisa engraçada. Então tem que ter realmente uma produção. Dá trabalho fazer esses vídeos. Por isso que eu queria pagar para essa bendita dessa mulher, porque eu entendo o trabalho que ela teve, mas ela não queria ser justa. Ela queria, né, aproveitar. Não prejudiquei o trabalho dela em nada, não difamei a imagem dela, não xinguei, não prejudiquei. Ela não perdeu nada com o vídeo dela que eu usei, nada. Pelo contrário, eu ia pagar pelo que eu usei e ainda pagar mais. Eu tive o trabalho de dublar, o trabalho que eu tive de editar. Eu paguei funcionário para poder selecionar os vídeos. E não tem problema, eu ia abrir. Não tinha só o vídeo dela nesse vídeo, né, que são vários videozinhos. Só tinha um trechinho do vídeo dela ali e vários outros de outras pessoas. Eu ia passar o valor todo que eu ganhei desse vídeo pra ela, mas ela não queria. Ela não aceitou. Não, não quero. Ainda sendo grossa ainda. Em momento nenhum eu destratei, em momento nenhum eu fui, sabe, de falta de respeito. Sempre demonstrei que eu entendi o lado dela, que eu queria ser justo.
mas ela não queria ser justa comigo. Mas, graças a Deus, recomeçar não é um problema pra mim. Eu vim do nada, eu não tinha nada, eu saí do zero e eu conquistei algumas coisas. Então, se eu voltar pro nada, eu conquisto de novo, ó. Sacode a poeira e vão pra cima, como eu vou fazer agora. Mas enfim, estou chateado, já fiz meu desabafo aqui. Entendo o lado dela também, eu reconheço o meu erro. Queria pagar ela o que é justo, mas ela queria a mais. E aí eu entendi como uma maldade. Mas enfim, isso aí vai servir pra eu me reinventar e quem sabe agora melhore ainda mais, né? Conto com a ajuda de vocês, se inscrevam lá no canal Belmiro Memes pra esse novo recomeço aí. E é isso, pai, olha. Sim, é o dublador de gato, pai. Melhor do mundo, graças a Deus, vamos nessa.